Mostramos recentemente aqui no programa, é claro, aquela correria toda em busca das figurinhas para preencher o álbum da Copa do Mundo. Isso atrai milhares de fãs e colecionadores. E hoje tem uma reportagem mais do que especial que mostra como funciona toda essa magia, uma fábrica onde produzem as figurinhas. Vamos ver. Porta, roda, empilha. E de longe já vemos alguns rostinhos conhecidos. Entrar numa fábrica como esta, cerca de 3.500 metros quadrados, mexe com a memória afetiva e imaginário de muita gente. É aqui onde acontecem cinco etapas de produção, desde o corte das folhas, onde tem os jogadores, embaralhamento e o empacotamento. Até a Copa do Mundo, máquinas e funcionários não vão descansar. Até porque são produzidas diariamente cerca de 45 milhões de figurinhas. E eu não vejo a hora, olha, de abrir o meu pacotinho. A fábrica fica em Barueri, na Grande São Paulo, e é aqui que desde 1970 as figurinhas da Copa do Mundo são produzidas e distribuídas para 14 países. Assim que uma Copa do Mundo termina, já começam os preparativos do álbum do próximo Mundial. Resolver a questão de cores, de como vai ser a figurinha, de que outros ativos a mais a gente vai ter no álbum, qual vai ser a novidade do álbum daquele ano. Ao longo dos anos, a confecção das figurinhas foi acompanhando as inovações tecnológicas. A coleção atual tem 670 cromos, sendo 50 especiais e mais 80 extras. Como nossos álbuns, eles são muito focados em criança, a cola é super especial, então é uma cola que você cola a figurinha e consegue, se você colou errado, você consegue tirar e colar de novo. É uma cola não tóxica. O álbum foi lançado antes das convocações oficiais dos jogadores. E como é que faz, hein? Essa seleção é feita com base nas últimas escalações do Tite. E aí a gente tem o Wilson Manfrinatti, que é o nosso diretor de futebol, que a gente chama de Tite das figurinhas, e ele que, junto com a equipe Panini, faz essa modelagem de quem deve ser convocado no final. Legal, né? Curiosidade para você também que acompanha o JR 23.